A gente tem as imagens aí? É vídeo ou é foto que você trouxe? São vídeo. Ah, dá pra gente ver? Imagens do show de A gente vai comentando. Ah, é. É um clipezinho. É um clipezinho, tem um minutinho. Olha que lindas meninas. Elas são belíssimas. Aí já ela nunca faz uma grega. Sabrina? Sabrina. Ela atua grega? Ela faz metade homem, metade mulher, né? Inspirada no cabaré alemão. A Milanka, o Cláudio, faz Oscar. Trio tchá tchá tchá. Olha as roupas. É. Ótimo. Aí o quadro da imprensa. Ai, da Giovanna. É a Baiana mesmo. E a Giovanna que tá cantando. Exatamente. E a Jane fazendo a indiana. Gira o Muita aí, pluma, né? Com todas elas aí, falando sobre vida e morte. Gato! Uhul! Gente,